Calma lá, aqui para ver. Calma lá. Então. Isto é um projeto que já vem desde alguns anos para cá, de cerca de 10 anos para cá, e a base desta equipa de séniores é constituída pelos júniores e que já tinham sido juvenis, iniciados, que já estão aqui no clube há mais de 8 anos, e a direção, e muito bem, no meu ponto de vista, decidiu dar a oportunidade de eles saírem de júniores para integrarem então o escalão sénior aqui no clube. É natural que eles, cerca de 90% do plantel, portanto, é constituído por ex-júniores com 18, 19 anos. É natural que eles ainda sintam alguma dificuldade, portanto, naquilo que são, que é o jogo a nível sénior, mas penso que pouco a pouco que as coisas vão evoluir, vão melhorar. Eles têm uma margem de progressão muito grande, é uma equipa que está habituada a ganhar, vem já com duas subidas, uma nos iniciados e uma nos júniores, subidas à primeira divisão distrital, e eu penso que mais daqui a um mesinho, que quando eles tiverem já a realidade daquilo que é o campeonato, penso que já vão dar uma imagem muito melhor. Como disse, o resultado não foi mau, foi um empate quase com sabor a derrota, porque por aquilo que fizemos, principalmente no primeiro tempo, onde tivemos três oportunidades flagrantes de golo, merecíamos ter saído daqui com os três pontos. O adversário poucas vezes chegou à nossa baliza, não me recordo assim de nenhuma oportunidade flagrante. Mas é como eu estava a dizer, é passo a passo, eles estão agora a começar a entender o que é o futebol sénior, e penso que vão dar muitas alegrias aqui ao povo de Tarei, que é um povo sério, um povo humilde, um povo de trabalho, e é isso que nós pretendemos, acima de tudo, dar essa imagem dentro de campo. Está bem, está bem! Manda ir ao vídeo arte, caralho! A minha linda menina! Disseste muito bem, há aqui um trabalho feito nas camadas jovens, já com muitos anos, foi depois da existência dos séniores, há aqui um trabalho de muitos anos, também o sintético, além disso também o futebol feminino e este ano o futsal feminino, o que diz que realmente este clube desportivo de Tarei tem tido um desenvolvimento ou uma evolução bastante grande ao longo destes anos. Sim, tem. Eu quando cheguei cá há cerca de 5 anos atrás, ainda era pelado, treinámos muitas vezes no pelado, tivemos, inclusivamente quando foi colocado sintético, tivemos que andar a treinar fora de casa durante quase uma época inteira, mas como eu estava a dizer, as gentes daqui e quem está aqui na direção são pessoas de trabalho, são pessoas que querem contribuir para o engrandecimento aqui da localidade. Graças a Deus já temos um sintético, já proporcionamos melhores condições a quem quer praticar futebol, estamos ao nível dos outros clubes, portanto, e só temos para onde crescer agora neste momento. Disseste aí muito bem, realmente satisfazer não só os adeptos, mas também trazer as antigas glórias a este clube. Sei que estão a começar ao fim de alguns anos, provavelmente não é para altos voos, mas a ambição para esta época é fazer um campeonato o mais regular possível, mostrando que realmente o Clube Desportivo de Tarei está cá para isso. Sim, é assim, o objetivo passa por ficar na primeira metade da tabela, sabendo que, portanto, que é um clube onde nós não pagamos, a direção não tem portanto, capacidade financeira para estar a pagar, não pagamos a nenhum jogador, portanto andam todos aqui para o bono, como se costuma dizer, a suar mesmo a camisola, mas eu já acompanho esta equipa, portanto há 4 anos, esta é a minha quinta época aqui, eu sei que eles têm qualidade e sei que eles, com o decorrer do campeonato, vão mostrar essa qualidade e vão mostrar que
que apesar de nesta primeira época ser uma época de transição, de não nos permitir se calhar sonhar com objetivos ainda mais altos, mas sei que eles vão ter qualidade para ficar na primeira metade da tabela e dar muitas alegrias a quem nos vier aqui ver os jogos. Muito bem, não sei se Rui Oliveira acrescentou toda a nossa reportagem, se quer acrescentar algo mais. Realmente terá sido um motivo de orgulho para os habitantes de Estarei, este pequeno grande lugar da freguesia nesta altura, neste caso da União de Freguesias São Miguel de Souto e Mosteiro. O facto é que toda a gente ansiou este regresso, não sei se queres acrescentar algo mais. Não, o que eu posso acrescentar é que quem a ideia, como eu disse, é por trazer as pessoas de Estarei, quem gosta de Estarei aqui ao campo, e portanto quem quiser vir é bem-vindo, que venha cá, que venha apoiar esta equipa de jovens que está aqui a suar a camisola e a dar tudo por este clube. É a única coisa que eu tenho a acrescentar. Obrigado e felicidades e parabéns ao regresso deste clube desportivo de Estarei. Obrigado eu, boa tarde. Vai, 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 vai